Determinar os tornados mais devastadores pode ser feito por dois critérios: número de fatalidades ou prejuízo financeiro. Historicamente, o impacto humano costuma ser a medida de devastação mais aceita. Aqui estão os 5 tornados mais mortais e destrutivos da história registrada. 5. Tornado de Madaripur Shibshar, Bangladesh. Asterisco data: 1º de abril de 1977. Asterisco vítimas, estimadas em 600 mortos. Asterisco impacto: Bangladesh é o país mais vulnerável a tornados fora da América do Norte. Este evento destruiu diversas aldeias em poucos minutos, deixando milhares de desabrigados. A falta de infraestrutura e sistemas de alerta na época contribuiu para o alto número de mortos. 4. Tornado de Valletta, Malta. Asterisco data: 23 de setembro de 1551, ou 1556, há debates históricos. Asterisco vítimas, aproximadamente 600 mortos. Asterisco impacto: este é um dos tornados mais letais da história europeia. Ele começou como uma tromba d'água no mar Mediterrâneo antes de atingir o porto de Grand Harbor, em Valletta. O tornado destruiu uma frota inteira de navios de guerra ancorados e devastou a área urbana densamente povoada. 3. Tornado Tri-State, Estados Unidos. Asterisco data: 18 de março de 1925. Asterisco vítimas: 695 mortos. Asterisco impacto: é o tornado mais mortal da história dos Estados Unidos. Ele percorreu uma distância recorde de cerca de 352 quilômetros através de 3 estados, Missouri, Illinois e Indiana. Com ventos estimados acima de 480 km por hora, nível F5, ele varreu cidades inteiras do mapa em uma época em que o termo tornado era proibido nas previsões meteorológicas para evitar pânico. 2. Tornado de East Pakistan, Bangladesh. Asterisco data: 14 de abril de 1969. Asterisco vítimas: aproximadamente 923 mortos. Asterisco impacto: na verdade, foram 2 tornados que atingiram a região de Dhaka no mesmo dia. O primeiro e mais forte foi responsável pela grande maioria das mortes. A densidade populacional extrema e as construções frágeis transformaram o evento em um cenário de guerra. 1. Tornado de Daulatpur Saturia, Bangladesh. Asterisco data: 26 de abril de 1989. Asterisco vítimas, estimadas em 1.300 mortos. Asterisco impacto: o tornado mais devastador da história da humanidade. Ele tinha cerca de 1,5 km de largura e devastou uma área onde a seca já castigava a população. Estima-se que 80.000 pessoas tenham ficado desabrigadas instantaneamente. A devastação foi tão completa que em muitas áreas não sobrou sequer uma árvore em pé. Nota: se considerarmos apenas o prejuízo financeiro, ajustado pela inflação, o topo da lista seria ocupado pelo tornado de Joplin, 2011, nos Estados Unidos, que causou cerca de 3,5 bilhões de dólares em danos.